Estado de Washington. Hoje. Juro.
10 meses antes. Nova York. Hotel. Passageiros do trem 172, o trem chegará na plataforma 7 às 11 horas. Guarda-volumes. Memorial do Estado de Washington. Só estava usando isso. E não foi entregue à família? Ainda não. Mais alguma coisa?
Tem. O projétil foi feito de um polímero congelado que derrete após o impacto. Então pode esquecer a balística. A cena do crime estava molhada e úmida, então sem digitais. Foi um profissional? É, sem dúvida. A Kate te comprou um terno? Os ternos estavam em promoção. Ficou bonitão. O azul era uma opção. Ah, vai se ferrar. De acordo com o manual, o assassino deveria aparecer no funeral da vítima. De acordo com o manual, você está assistindo muito a TV. Eu adoro séries policiais. Ah, esquece. Nada acontece aqui, estamos perto do Canadá. Vocês têm isso em Nova York? Temos o quê? Funerais? Séries policiais. Vai por mim, cara. Com os homicídios em Nova York, você não precisa de TV. Mas e aí, me conta. Por que que um milionário desses veio morar em uma cidadezinha de merda que nem essa? Ele nasceu aqui. Tudo nessa cidade pertence a ele. Bom, seguimos o manual. Vamos ver se o assassino aparecia no funeral. Ele não leu o manual. Ah, ele não leu o manual. Por isso ele não apareceu. Beleza. Vambora. Spokane, estado de Washington. Senhor Brigler. Brigler. Tá, isso pode até parecer uma pergunta idiota, mas... Sabe se o Sr. Kessler tinha muitos inimigos? O industrialista do calibre dele só tem inimigos. Isso mostra importância. Ouviu isso, Davis? Ele deve ser muito importante. Pois é, pode crer, né? E? O senhor não me perguntou mais nada. Então, o senhor é o testamenteiro e responsável pela última vontade do Sr. Kessler, assim como as propriedades dele. Eu já sei de tudo isso. E o que é que o senhor sabe? Sabe que é o nosso principal suspeito? O senhor não vai me responder? Não tem nada a dizer? Isso não foi uma pergunta, foi uma suposição com um tom afirmativo. Tá bom, então pode considerar como sendo uma. O Sr. Kessler deixou tudo para alguém chamado Charlie Kessler. Se Charlie morrer, o grupo Kessler será desfeito e suas divisões vendidas separadamente. Exatamente o que a maioria dos seus adversários gostaria que acontecesse. E perderia o seu emprego, né? Por esse motivo, não tenho interesse no desaparecimento de nenhum deles. Eu ainda estou no topo da sua lista de suspeitos. Ele tinha só uma esposa? Só uma. Internada em um hospital psiquiátrico há mais de 10 anos. Ela perdeu toda a sua memória e por isso é incapaz de sentir qualquer tipo de perda. Tá bom, e se por acaso eu quisesse falar com esse Charlie Kessler? O endereço é segredo. Aí dentro, vai encontrar provas de que Charlie estava em Paris na hora do assassinato. Ah, é a segunda vez hoje. Ai, desculpa, isso acontece toda hora. Eu posso ir agora? Pode, claro. É, eu levo o senhor até a porta. Não precisa, tenho boa memória. Eu sei que seu escritório só tem um único corredor.
Eu vou para esse lugar. É longe, hein? Matando pelo menos 21 soldados e 13 civis. Os danos à base parecem ter sido graves. Podemos começar. Esta não é uma linha segura. Aluguel de motos de neve. É você que aluga as motos de neve? Para onde você está indo? Você é no Pacífico. Eu não sou um agente de viagens. E daí? Confie em mim, de avião é menos arriscado. Eu tenho medo de avião. Oi, vocês têm prato do dia? Prato do dia? Não. Tá bom, então eu vou querer um cheeseburger sem picles. Não vem com picles. Ah, que bom. Uma cerveja? É, vocês têm outra coisa? Um chá, talvez? Tem café. Igual a esse? Isso. Ah, então vai ser uma cerveja, valeu. Este lugar fica no meio do nada. Pode crer, só tem cerveja. O que estamos fazendo aqui? Eu achei um velho hidroavião que caiu aqui há uns 5 anos. Talvez o piloto ainda esteja lá dentro, eu sei lá. O cheiro deve estar bem forte. Não deve estar pior do que desse café. Isso foi rápido. Micro-ondas. Ah, ótimo. Tem um ditado que diz, depois que você aprende a andar, começam a atirar em você. Ah, que legal. Fiquei fascinado que um cara de Nova York tenha pedido transferência para cá. É, eu tenho que te dizer que faz muito tempo que ninguém mais me fascina. A Kate me falou que se eu deixar você sozinho, você pode se perder. É, bom. Vai ver que eu tô querendo me perder. Não. Você tá bem? Tô. Tá tudo bem, sem problema. Não tem nada por 90 quilômetros. Eu sei. Eu sou gerente de uma pousada a 1 hora daqui, se te interessar. De nada, viu? Thank you.
Tem mais 5 que precisam ser retirados. Não, não, não! Quanto mais ficar tensa, mais vai doer. Não, não, não! Não, não! Merda! Centro de Spokane. Since I failed you, living behind on the switch. Olha que legal que a gente pode fumar aqui dentro. Aqui você tem uma escolha. Pode morrer de frio ou de câncer. Esse lugar parece uma máquina do tempo, cara. Tem certeza que não é ilegal? Está vendo algum policial? Pode crer. Valeu, Mary. Sorvete? É sério? Eu estou viciado. Pensando bem, deve reduzir o risco de choque térmico para quando você vai lá fora. Não se importa, né? Eu vou pagar. Esquece ela. Vai te fazer bem seguir em frente com a sua vida. É o que Deus disse para Jesus, né? O que você está esperando? Que ela volte? Eu não estou esperando nada. Pelo menos não mais. Mas, gente, a música está muito boa hoje, então vou ficar por aqui mais um tempo. Foi ótimo te ver. Se cuida. Obrigado pelo jantar. De nada. Contou para ele? Hoje não, amor. Quanto mais você esperar, pior vai ser. Eu sei, eu sei. Eu não posso deixá-lo lá fora. Até o sol nascer, os lobos já teriam lambido até os ossos. A comida é escassa nesta época do ano. Você precisa de muita proteína. Se você não relaxar, seus ossos não vão sarar. E daqui 6 semanas as estradas não vão estar mais congeladas. Vai precisar de um barco. Tenha uma boa noite. Olha, chegou isso para você. Ah, é? E o que é isso? É sobre o Kessler. É o relatório de balística que você pediu naquela vez. E o que diz aí? É sobre a bala de gelo. Diz que são poucas pessoas que conseguem usar essa arma. E tem uma lista também. Obrigada. O meu nome é Melody. Eu não sei o que eu teria feito se não tivesse me achado. O que está fazendo aqui? Eu sofri um acidente na minha moto de neve. Então eu segui a encosta e vi fumaça. Por que estava andando numa moto de neve por aqui? Eu estou atravessando as rochosas. Estou planejando essa viagem há 1 ano. Sozinha? Eu moro o ano todo em prédios, então para mim isso é um luxo. Eu vim para cá para não ser incomodado pelas pessoas. Eu sinto muito. Juro que eu vou embora assim que eu puder. Como? Ah,
Não sei, pela estrada. Não tem estradas aqui. Só a camada de gelo que se forma no inverno. Me dê um bom motivo para te ajudar. Senão você vai embora amanhã a pé e vão te pescar com os salmões quando a neve derreter. Melody. Suas roupas estão limpas e secas. Devia vesti-las. Passei um tempo analisando a lista. Dois nomes não são uma lista, capitão. O primeiro homem está preso há 5 anos. E daí? Eu descartei. O segundo é um atirador de elite das forças especiais. Isso é impressionante. É, nem tanto. Principalmente porque ele estava no Iraque durante o assassinato. Ah, bom, não é porque ele estava no Iraque que isso deixa de ser impressionante. Quem é que se importa? Não foi ele. Ei, ainda temos que achar o endereço do cara que fabricou. Tá, esses dois nomes são só o começo. Já faz 10 meses. Está desperdiçando tempo. Tem coisa melhor para fazer? É, tá legal. Quem se importa? O que essa ali fez? Nada, eu só quero terminar o que eu comecei. Você me entende? Aí, Bob, você pode checar esses nomes? Eles fizeram ligações durante o funeral. Compara com a lista de contatos do Briggler para ver se algum bate, tá? Valeu. Checar todos? É, todos. Ei, que cara é essa? Recebi minha transferência. Bom, meus parabéns. Você recebeu um aviso da minha transferência? Há 3 semanas e nem se preocupou em abrir. Desculpa, é um velho hábito meu. Eu já sabia há 1 mês, mas não conseguia te contar. Eu fiz um requerimento para o meu substituto. Você vai ser promovido. Vai ter que preencher os papéis e eu vou ter que te chamar de xerife agora. Vai se ferrar, vai. Eu não sou xerife. Olha, eu não sei como dizer adeus. É fácil. Adeus. Adeus. Quanto tempo eu tô dormindo? O bastante. Seu treinamento começa amanhã. Treinamento? Você vai ter que andar muito e rápido. Tá, mas enquanto a minha moto de neve? Eu não sei. Eu trago de volta se puder. Eu não fiz nada pra você. Eu te achei. Te alimentei. Cuidei de você. Cabe a você fazer o que é necessário para sair desta casa o mais rápido possível. Eu estou sendo claro. Claríssimo. Tem água na mesa. Se quiser beber, vai ter que levantar. Não.
O que causou o acidente? Se um animal tivesse atravessado na sua frente, eu teria visto marcas. Eu não sei. Vai ver, eu peguei no sono. Neste frio? Eu perdi o controle. Eu preciso entender. Não tem nada para entender. É tão importante assim? É sim. Eu encontrei um lobo mais cedo. Esse lobo provou sangue humano. O seu. E isso é grave? Um lobo jamais esquece o gosto de sangue. Ele sempre vai procurar por mais. E cedo ou tarde, vou ter que matar ele. Oi, xerife. Eu achei dois que batem com a lista. Valeu. Boa noite, xerife. Xerife da City. O que foi? O Wriggler não quis falar com você, Mal? Sua mochila está aqui. O que você está fazendo? Ainda tem um pedaço de madeira embaixo da sua pele. Se eu não remover, não vai ter a menor chance. Beba, vai doer bastante. Já está doendo. Morda. E aí, cara? Oi. Eu tô procurando por ela. Você é da polícia? Isso faz diferença? Que bom. Ela deixou algum endereço? Algum destino?
É, o Oceano Pacífico. E no caso de que alguma coisa desse errado, tem algum jeito de encontrá-la ou... Tem um pager via satélite debaixo do assento em caso de emergência, mas... Ele precisa ser ativado, senão ele acaba com a bateria. Preciso de uma moto de neve. E galões de gasolina. Claro. E que nome eu coloco no recibo? Não vai ter recibo. E nem um nome. Mas se o pager emitir qualquer sinal, mande uma mensagem para este número imediatamente. Eu tô morrendo. Poderia estar. Mas está bem agora. Devia se alimentar. Obrigada. Não estou acostumada a salvar pessoas. Eu sequei tudo o que tinha dentro. Não tinha um celular na sua mochila, não quer ser encontrada, não é? É que eu queria passar uma semana longe do meu celular, só isso. O meu nome é Henry. Olha você aí. É, eu segui o seu conselho. Trocou de roupa, né? Você tem olhos atrás da cabeça? Eu senti o cheiro de roupa limpa. Consegue sentir o cheiro daí? Eu sinto os mesmos cheiros a cada segundo do dia aqui. Consigo perceber rápido qualquer coisa diferente. Não sei como você aguenta viver aqui. Quer dizer, como nas cidades? É, mas não tem nada nesse lugar. Se nada significa sem barulho, sem poluição, sem carros, sem cafeterias, então sim, não tem nada aqui. Pelo menos nada inútil. Mas se olhar de perto, vai achar tudo o que precisa. Daqui a alguns dias, nós vamos ter que andar durante muitas horas. Nós? Preciso te deixar em um lugar que não tenha perigos. Que perigos? Onde possa sobreviver. Foi por isso que ficou tão bravo quando eu cheguei? Em parte. A arte da guerra? Sua mulher levou o resto dos livros quando deixou você? Eu não tinha outros livros.
Nenhuma mulher a propósito. Desculpa, eu sou meio intrometida de vez em quando. De vez em quando? Os homens adoram isso, né? O objetivo principal da guerra não é ganhar vitórias que custem caro, mas preparar uma paz duradoura. Sun Tzu era um filósofo. A guerra não é uma arte. Quer ouvir uma coisa engraçada? Não. Ah, é mesmo. Você não ri. Não enquanto eu corto lenha. Qual é a graça? Eu estava aqui me perguntando se é mesmo necessário um montanhista ficar tão sério enquanto está cortando lenha. Não sou montanhista. Mas me adaptei. Pronto. Não se mexa. O que é isso? Cavalinha. É uma planta que tem muita sílica. Perfeita para fraturas. Fortalece tanto os ossos quanto a cartilagem. E por que você não usou antes? Porque colocar uma tala, um gesso em um hematoma é inútil. Seria como se eu estivesse tentando te estrangular. Ah, é? Você não ficou tentado? Agora você pode usar seu braço. As costelas vão sarando com o tempo. Para alguém que não está acostumado a salvar pessoas, parece saber bem o que faz. É que eu já me machuquei muito. Eu tento ao máximo não depender de ninguém. Isso foi uma indireta para mim, né? Você ainda não me falou o que está fazendo aqui. Pousada. Ele errou o passe. Está passando. Fora da partida, hein? Tem uma infração de 2 minutos. Agora, o Vai, consegue desviar do número 11. Vai para a esquerda. Ele tenta acertar o gol. E ele erra! O terceiro tempo está acabando e a quarta vez. E aí, vai querer um café? Vou. Tem algum quarto vago? Olha, eu não vou te deixar lá fora numa noite dessas. Hoje vai doer. Doer? É. Aqui o frio machuca. Hospital psiquiátrico. Capitão, como é que tá a vida?
Ah, sabe como é? Eu não tenho feito muita coisa esses dias. Só me mantendo ocupado. Agora tô indo devolver o relógio do Kessler pra esposa. Olha, eu vou entrar agora, tá? Eu te ligo depois, beleza? Tá bom, tchau. Oi. Oi. Lugar bonito. Me acompanhe. Tá bom. Não mais do que 15 minutos. Ok. Sem contato físico. Tá. Ela pode entrar em pânico. Você vai falar devagar e não vai discordar dela. Entendido? Tá, claro. Obrigado. Oi. A senhora não me conhece, mas... Faz muito tempo que eu não reconheço ninguém. Por favor. Obrigado. Olha, eu não quero que a senhora reviva lembranças dolorosas. No meu estado, uma lembrança pode ser um milagre. Nunca dolorosa. Isso não incomoda a senhora? Esquecer? Meu jovem, essa pergunta é tão ingênua quanto comovente. Como podemos saber do que já esquecemos? Meu único medo é perder o que ainda sei. Eu me apego a isso. A cada dia que passa, como salva-vidas. Mas o que se foi, se foi. E não me faz mais sofrer. Não me leve a mal. Mas amanhã não vou me lembrar de você. Só me lembro de coisas muito antigas. Talvez não seja a primeira vez que nos vemos. Não, não, não é. É sim. Eu teria falado se não fosse. Ah, mas veja bem. Eu já teria me esquecido. Por favor, atadeira. Se lembra do seu marido? Na verdade, não. Só uma lembrança vaga da existência dele. Mas não tenho por ele nenhum... sentimento. É, eu entendo. Ele está bem? Na verdade, é difícil dizer. Se estiver vivo ou morto, não faz diferença para mim. Infelizmente, ele é só um estranho. Eu era feliz quando estava com ele? Sinceramente, eu não sei. Eu só vim te devolver o relógio dele. Se deixá-lo aqui, vou esquecer quando for embora. Se entregá-lo para mim, hoje mesmo vou me perguntar de onde ele veio. Se ficar com ele, pelo menos alguém vai se lembrar dele. Obrigado pelo seu tempo. Eu não vou mais incomodar a senhora. E eu vou me certificar que seu filho Charlie receba o relógio. Eu posso ter perdido a memória. Mas sei que dei à luz uma criança. E ela pode ter sido muitas coisas. Mas com certeza não era um menino. De novo. Respira.
Prende o fôlego. Agora sei por que está aqui. Oi, xerife. Aqui é o Bob. Você vai receber todas as comunicações do mal no celular. Tá, valeu, Bob. Eu limpo isso amanhã. Sei. Tá falando isso há vários dias. Capitão? Tá sentado. Tô, pode falar. O que foi? Ela chegou nos Estados Unidos há um mês. Tem certeza? Mesmo número de passaporte, mesma companhia aérea do funeral, mas sem nenhum rastro de cartão, nem crédito, nem débito, nada. Deve estar pagando tudo em dinheiro. Não conseguimos nenhum rastro dela. E para quando está marcada a volta? Ela não marcou a volta. Então ela achou ele. Como alguém poderia rastrear um assassino como ele? O que precisava ser feito para achar ele foi feito. Não entendi. Ele está deixando um rastro de propósito. Será que ele é tão estúpido? Não, não, eu acho que não. Olha, quando você quer que alguém possa refazer os seus passos, você deixa migalhas, né? E é exatamente o que ele fez. Ok. Mas por quê? Porque ele tá esperando por ela lá, tá bom? Mas só que nem a gente, ele tá esperando encontrar um filho. Desculpe, capa. Mas ainda não entendi direito. Presta atenção. Ele tá esperando que a presa dê o primeiro passo. Eu achei que você fosse hesitar pelo menos por um segundo. O peso vai ser tão intensamente esmagador que uma hora você vai encontrar forças para se mexer. Nós só conhecemos o nosso próprio corpo quando o forçamos até o limite. Agora você está só fazendo contato com o seu. Então você é especialista em tortura. Isso é um insulto, depois de eu ter cuidado de você. Quem é você? Se suas pernas ficarem esmagadas por muito tempo, suas veias sofrerão danos irreparáveis. Se ficar aí por mais um minuto, vai mancar pelo resto da vida. Depois de 10, nunca mais vai andar. Vou perguntar de novo. Quem é você?
Eu sei quem você é. Eu sei o que você faz para viver. E eu vim aqui para matar você. Quando eu tirar a Tora, a dor vai ficar mais aguda do que está agora. Depois vai se sentir melhor. Droga! Jackson, opa, valeu. Já tá indo? Já. A tempestade tá muito forte. Nem os lobos se arriscam. Eu sei. Que engraçado. Vi essa moça semana passada, eu acho. Ela era corajosa. Aqui? Não, há uma hora daqui, ela ia pro leste. Mas acho que é melhor esperar um pouco, até o tempo melhorar. Não lembro do rosto dele. Mas ele lembrava do seu. Você não era pago para saber isso. A ausência dos pais pode causar imaturidade emocional. Eu vou relevar isso como uma provocação desse tipo. Eu passei os natais com você, não com ele. Mas era o seu pai. Quem comprava os presentes? Isso não é verdade, Brickler. Quando eu tinha 14, eu te segui até uma loja e você me comprou uma flauta. Você a quebrou. Assim que a abriu. É? Achei que você fosse me dar um tapa ou sei lá, mas você nem se mexeu. Foi aí que eu soube que você nunca seria mais do que um funcionário. Ele perdeu meu nascimento, eu perdi a morte dele. Eu fiz de tudo para ser como ele. Eu me vesti como ele. Estudei o que ele estudou. Escrevi uma carta para ele toda semana para ele saber tudo sobre mim. Como um pai de verdade. Todo sábado eu corria e me escondia. Lá no internato. Para ver ele chegando para me buscar. E quando ele me deixava, eu me escondia e o via indo embora. Se soubesse as coisas que eu fiz pelas suas costas, Brickler. O Malcolm é muito menos ingênuo do que eu. Você vai ter que se acostumar com a presença dele. Isso está estipulado na apólice do seu pai. Gostava mais quando éramos crianças. Eu também. Essa moto não está mais funcionando. Se quer ir embora, o caminho está livre. Você não tem coragem de me matar. Vai deixar a natureza fazer isso? Thank you.
Você matou meu pai. E agora tá brincando comigo. Então por que eu ainda tô viva? A arte da guerra. Ah, pelo amor de Deus! Eu vou morrer aqui! E você tá aí citando esse seu livro, idiota! Dá pra você parar com essa merda? Eu preciso entender. Quando foi que você descobriu tudo? O peso da sua mochila vazia. Merda! A curva brusca que você fez com a sua moto. Pegar no sono enquanto dirige faz você desviar aos poucos. Sem celular, sem documento. Suspeitar é da minha natureza. Olhou para ele. Antes de matar. Olhou pro rosto dele. Ele disse alguma coisa? Disse um nome? Vingar o seu pai não faz de você a filha dele. Ele nem queria uma menina. Por isso me chamou de Charlie. Então você vai me matar? Você é a segunda parte do contrato. Você não acha que sua decisão de vir aqui foi só sua, não é? Quem me quer morta? Me dá um nome. Não tenho nome, só um telefone. Me dá o número. Vou chegar lá. Só pode ser brincadeira. Qual é? Merda. Merda. Ah, caramba! Oi, Dave, sou eu. Acabou a luz e eu preciso usar a internet. Ah, às 2 da manhã? É, 2 da manhã. Qual é? Ah, tô indo pro computador. Beleza, escuta, eu acho que eu descobri. É claro que não tem transações de cartão, porque ela não tem cartão. O quê? É, foi ideia do Briggler. É ele que cuida de tudo isso. É ele que paga, então... Descobrindo os detalhes da conta dele, nós achamos o rastro dela. Tem que ser agora? Por favor, faz isso por mim, vai. Tá legal. Sacanagem. Espera um pouco. Tenente, pode me dizer a que devo essa grande honra noturna? Onde é que ela está?
O senhor sabe que eu não posso responder. Eu não dou a mínima. Me fala onde é que ela tá. Não tenho permissão. E quem é que vai te impedir? O seu chefe? Ele morreu. Sou pago para respeitar meu contrato. Não tenho permissão para falar. Escuta aqui, ela vai morrer nas próximas horas, se já não estiver morta. Entendeu? Não importa que treinamento ela teve, não faz diferença. Esse cara é mais do que profissional. Tem mais alguma pergunta? Não. Então, boa noite, Sr. Kappa. Oi. Achei. Ele pagou uma passagem para o estado de Washington há um mês. Pois é, eu falei com ele. Ele disse que estava na Europa. E o segundo número da lista do Bob? Bom, isso aí ninguém atendeu. Acha que é o número da Charlie? Não, ele, ela, sei lá, teria atendido o telefone. ...60 quilômetros ao norte de Oroville. Oroville? Onde é que fica Oroville? Oroville. Oroville, desgraçado. Bob, você é um gênio. Dá uma olhada na previsão do tempo. É como eu disse. Capitão, escuta. Me liga quando chegar em Oroville. Eu tenho a localização exata, tá? Me encontra lá. Capa, não temos um mandado. A gente não tá indo pra prender ninguém. A gente vai salvar ela antes que ela faça alguma coisa, tá legal? Às vezes eu esqueço que você matou ele. E eu me odeio por isso. Eu preciso me lembrar por que eu vim aqui. Charlie! Charlie!
Qual é o preço para uma garota como eu? Achou o que estava procurando. Precisa saber que se eu tivesse hesitado ao menos um segundo, teria sido impossível. Feche os olhos. Eles jamais esquecem o gosto de sangue, como eu. Eu tô bem. Eu consigo.